acabam de trazer já quase 10 caixas ainda hoje. Mas já há bocado, não dá a acabar todas, porque as pessoas gostam mais. Estou muito feliz porque quando eu vou ao peso da minha filha, a mais pequena, ela tem pesos bons que até os enfermeiros ficam felizes. É muito acessível. Só custa 300 mil de caixa.